E aqui temos um pouco da natureza. Olha aqui que lugar lindo, ó. E agora chegamos na nossa aventura. Já somos recepcionados com a carruagem aqui. Muito linda, os cavalinhos. E vamos continuar o nosso progresso. Preparados para foto? Sorria! Para quem é do Rio de Janeiro, como eu, é como se eu estivesse na fazendinha, lá para dentro da Vargem Grande, Vargem Pequena, Recreio dos Bandeirantes. Olha aqui, é bem legal. Vamos passear. E é claro que a gente vai parar para um café. E aqui já temos nosso café, direto da nossa cafeteria do século XVII. Nessa parte aqui nós temos como se fosse no Nordeste, né? Uma pequena bica aqui, tá vendo? Lá o camarada, ele mexe nesse pedaço dessa madeira aqui e a água sai do outro lado. Vai. Isso aqui não é um banho? Tem? Século XVII. Vamos conhecer a casa. Men man havde stadig køkken og spisebord. Kom her. Det er ligesom sådan et køleskab. Den bruger som et slags loft, men jeg tror man kunne så... Mostrar um exemplo para vocês aqui como as pessoas não eram tão grandes no século XVI, XVII, XVIII, né? Aqui nós temos a entrada de uma casa. Olha aqui. Eu tenho 1,70 m, mas olha, é o único momento que eu me sinto alto. E terminamos nosso passeio de hoje. Espero que vocês gostem e se inscrevam no canal.